Seja muito bem-vindos ao Mesa de Debates. Aqui quem está falando é o Guilherme e vamos que vamos, pessoal. Continuando aqui a nossa programação da semana, conversando aqui, debatendo, falando sobre diversos temas de extrema relevância para aqueles que têm aí uma certa preocupação social, uma preocupação aí com o indivíduo. E um desses temas aí que precisa ser bastante discutido, né, e que está sendo bastante discutido, é a questão da saúde mental, né? Todo mundo fala aí sobre esses temas, né, sobre esse tema que, né, que tem sua importância. E mas aí a gente faz a pergunta, né, e a saúde mental nas periferias, né? Então é para a gente debater sobre essa questão. Convidei aqui a Jéssica de Paula, né, que tem um coletivo aí que trata sobre esse tema. Então, Jéssica, antes da gente começar, por favor, fale um pouquinho aí de você. Boa tarde, meu nome é Jéssica de Paula, né? Sou natural do estado da Bahia, moro atualmente aqui em São Paulo há 7 anos. Sou mãe da Aisha, sou companheira do Galo, sou costureira e tenho um projeto de saúde mental nas periferias. Maravilha, Jéssica. Então vamos aí para a primeira pergunta, né? Como que se dá, né? Qual que é a importância de fazer esse debate, uma pergunta mais ampla, sobre a saúde mental nas periferias? O contexto periférico ele ainda tem esse estigma, né, sobre saúde mental, sobre esses cuidados, até porque chega de uma forma totalmente deturbada para a gente. Trabalhar dentro do contexto periférico sobre saúde mental ainda tem essa questão do preconceito, de que é muito narrado, né, de que saúde mental é buscado para quem a pessoa está maluca, né, louco, que é um termo muito usado e pejorativo. Então, quando a gente vai conversar dentro da periferia sobre a saúde mental, ainda a gente tem essa barreira, né, existente. As pessoas ainda não estão muito preparadas ainda para o diálogo dentro do contexto periférico. Certo. E, né? E como que ainda continuando nessa questão, né? Esse debate precisa ser feito na periferia, a periferia, né, carece aí em fazer um debate de saúde mental. Como que eles estão afetados aí no cotidiano aí da sociedade? É importante falar sobre o debate sobre saúde mental aqui dentro do contexto periférico, porque a gente adoece e nem imagina que a gente está adoecido, né? Eu tenho dois irmãos, um faleceu em 2020, quando ele foi assassinado, e ele tinha esquizofrenia, e ele teve várias internações. Foi através dele assim que a gente entendeu sobre saúde mental. Atualmente eu tenho uma irmã também que está adoecida, e eu entendo que se a gente tivesse essa informação, esse debate dentro do contexto periférico, a gente teria entendido melhor o adoecimento, tanto do meu irmão como da minha irmã. E eu entendo que dentro das casas periféricas sempre tem uma pessoa adoecida e os pais, os irmãos ou as pessoas que estão mais próximas não compreende, né? Não sabe que esse indivíduo está adoecido porque não conhece sobre saúde mental. Então é importante a gente ter esse diálogo, a gente debater, a gente explicar, informar o que é saúde mental, para quando começar, né, esse diagnóstico ou essa questão da gente não compreender, a gente entender que esse indivíduo está adoecido para a gente buscar os mecanismos corretos. Certo, entrando um pouco aí digamos assim, no esse acontecimento aí da sua vida, o Estado, ele procurou tal com uma forma de suporte aí para o seu irmão quando ele estava vivo, quando ele não tinha sido assassinado, ou não? Não,
O Estado, muito pelo contrário, né? O Estado, ele mais adoece. Então, eu digo que eu também culpabilizo a morte do meu irmão, ao Estado, né? Porque o Estado faz isso, o Estado fabrica a gente adoecida. A gente pensa que não, mas adoecimento, dores, dá lucro, dá dinheiro. Meu irmão, ele teve várias internações aqui dentro do Estado de São Paulo, uma mais degradante que a outra. Ele teve um surto e ele foi preso. Em surto, ele passou quase um ano no CDP de Pinheiros. Ele saiu muito mais adoecido. Ele ficou um mês desaparecido dentro do sistema penitenciário, até que chegou uma notificação, né, uma carta do hospital penitenciário que ele se encontrava no hospital penitenciário aqui perto do Carandiru, né? Foi assim que a gente descobriu que ele estava lá. Então, o Estado, ele também é responsável pelo adoecimento. A gente não teve essa ajuda. A gente não teve ajuda quando ele estava vivo e muito menos depois da morte dele. Então, o Estado também fabrica a gente adoecida. Que absurdo, deixa eu ver se eu entendi. E eu gostaria que você falasse, relatasse um pouco mais. Ou deixar o seu irmão no sistema penitenciário e não sabia onde que o seu irmão estava? Como assim? Não, em uma das visitas que minha mãe foi lá, né, no CDP de Pinheiros, visitar ele, ela descobriu que ele não estava lá. E aí, quando ela foi em busca dessa informação onde que ele se encontrava, né, eles também não sabiam dizer onde que ele se encontrava. Mas quando eles prenderam meu irmão em surto, eles disseram que a partir daquele momento o meu irmão era responsabilidade do Estado, né? Mas o Estado não sabia onde se encontrava meu irmão. E aí minha mãe questionou isso também, né? Que quando eles prenderam, eles falaram que meu irmão, a partir daquele momento, era responsabilidade do Estado. E como que eles não sabiam onde meu irmão se encontrava? Meu irmão ficou desaparecido durante 30 dias no sistema penitenciário. A gente só veio descobrir mesmo porque o hospital penitenciário notificou, mandou uma carta para o endereço que meu irmão lembrava, porque meu irmão não lembrava o endereço daqui. Porque meu irmão, ele tinha mais de 9 laudos, meu irmão tinha esquizofrenia, bipolaridade. Então, meu irmão, naquele momento, quando ele foi preso, ele estava em surto, ele não lembrava, e meu irmão teve vários surtos dentro do CDP de Pinheiros. Nossa, vai ser negativa, né? Nesse momento aqui teve várias questões aí do surto do seu irmão. O Estado não ofereceu nenhum apoio médico, né? Deixou tipo ele jogado aí nas traças na prisão. Não, né? Porque nem a medicação que era receitada que eles teriam que dar lá dentro, eles não davam. Então, se para ele surtar dentro do CDP e ele ser transferido para uma unidade hospitalar penitenciária, é porque ele não estava sendo medicado, né? Então, se a medicação do esquizofrênico ou de qualquer pessoa que tem transtorno psiquiátrico, ele não pode ser falhado, né? E a gente também sabe que o indivíduo que tem esquizofrenia, ele também não pode surtar, não pode ficar dando surto, porque cada vez que ele surta, uma parte do cérebro vai definhando, né? Vai morrendo. Então, naquele momento, ele não deveria estar ali sofrendo de surto, porque ele teria que estar sendo medicado. Então, esse era o papel do Estado, medicar. E o Estado não fez isso, porque ele não deu só um surto, ele deu vários outros surtos dentro do CDP de Pinheiros. Entendi, né? Eu acho que é importante a gente falar isso, né? Porque para a gente ter uma noção, né, bem básica, né, de como, né, o Estado não trata isso como política pública como deveria, né? Quando o seu irmão foi preso, qual que foi a alegação, né, de prender o seu irmão? E se houve aí o devido processo legal, né, na prisão do seu irmão, com direito aí à ampla defesa, para inclusive colocando esse problema, né, de saúde mental que seu irmão sofria. Quando meu irmão foi preso, ele estava em surto. A gente ligou para o SAMU, né, explicando,
E aí o processo do SAMU, ele fala que a gente tem que acionar a polícia militar, né? Então a gente já tinha ligado para o SAMU, ligou para a unidade da polícia militar, explicou que ele estava em surto e que ele tinha saído de casa apenas com uma bolsa, né? E aí, alguns minutos depois, chegou meu irmão numa viatura, né, no camburão, na parte de trás, e os policiais alegaram que ele tinha furtado um celular de uma moça que estava transitando na rua. Ele não lembrava do que tinha acontecido. A minha mãe tentou explicar, né, pegou toda a pasta dele, com os relatórios médicos e os laudos, mas mesmo assim ele foi, desceu para a delegacia. Lá no meio da delegacia, minha mãe também tentou relatar para a moça, né, que ele tinha esse problema psiquiátrico, que ele estava em surto. Mas mesmo assim, ela continuou com a queixa. E ele desceu para o CDP de Pinheiros. E ele passou praticamente quase um ano dentro da unidade do CDP de Pinheiros. Mesmo a gente indo no Ministério Público, tentando contato com um advogado que era do Ministério ali, né, explicando que ele tinha um problema e psiquiátrico, que naquele momento ele estava em surto, explicando que a gente também tinha relatado para o SAMU, né, feito essa denúncia, e que ele não deveria estar dentro da unidade do presídio, né, do CDP, porque a maioria das pessoas não entende o adoecimento, não conhece. Então, quando eles surtam, para muitas pessoas é uma frescura, ó, outra sendo agressiva, que ali ele poderia ser até apanhado dentro da unidade, né? Porque ali não ia ter médicos e nem pessoas que pudesse conter ele quando ele entrasse em surto. Mas o que a gente ouviu de um dos advogados, né, e do ministério, é que lá ele estava melhor do que ele ir para uma unidade que fosse de tratamento, né, próprio para o caso dele, porque dentro da unidade de CDP ele teria um tempo para sair, e dentro desses hospitais psiquiátricos só iria sair quando o médico determinasse. Foi isso. Então a gente também teve esse descaso do que é o certo, né? É permanecer, que seu familiar ele permaneça dentro de um presídio, mesmo sabendo dos transtornos que ele tem, se ele vai ser medicado ou se ele vai apanhar, ou sumir também, né, dentro do sistema, ou se ele vai para um lugar que tem um recurso, mas que ele não vai sair por um tempo, o médico que vai determinar. Isso também causa o adoecimento familiar, né? Não é só o indivíduo que adoece, a família também adoece junto. É, certo. E Jéssica, você deve estar na linha de frente aí de um movimento em relação a esse tema, né? Conta aí como que é a atuação, né, do movimento. O saúde mental nas periferias, ele nasce depois disso tudo, né? Principalmente pela questão do meu irmão, mas depois do nascimento da minha irmã, o ano passado, quando ela estava gestante, a gente começou a buscar o mecanismo de como é que ela teria essa gestação junto com o problema psiquiátrico que ela estava enfrentando e que ela enfrenta atualmente. E aí a gente começou a ter outras barreiras, outras dificuldades. E ela teve o bebê dela, e aí foi cesariana. Com menos de uma semana, eles queriam colocar ela no ala psiquiatra, mesmo ela operada. Eles afastaram ela do bebê, alegando que ela era um risco, e ela não era um risco, né? E aí isso foi me burlando a forma de como o acesso à saúde pública e à saúde mental, ela é escassa, né? Ela não tem esse contato, não tem essa importância como deveria, porque naquele momento era uma pessoa adoecida que estava sendo afastada do seu filho e que eles queriam só internar, mesmo ela tendo acabado de ter uma operação, e que a gente sabia que se ela fosse internada na ala psiquiatra, eles iriam machucar ela. E aí surgiu a necessidade de eu fazer, a necessidade de eu criar um projeto sobre saúde mental. Como que eu gostaria que fosse, da mesma forma que eu queria ter esse recurso antes
do adoecimento dos meus irmãos ou quando ele começou a ter esse adoecimento, né? O projeto ele é voltado ao encontro, aonde a gente aborda uma temática e a gente convida as pessoas aqui do bairro e de outros bairros periféricos também para debater, para dialogar sobre a temática. E junto dessa temática a gente aborda como é que adoece, como o adoecimento psicológico afeta a gente, né? Então, esse é o assunto principal, essa é a questão principal, linha de frente do projeto. É o debate sobre saúde mental e a temática que não. E as temáticas, né? O que a gente enfrenta sendo periféricos e como isso adoece a gente. Em cima desse debate, né, muitos falam aí das chamadas comunidades terapêuticas e tem muita gente criticando aí as barbaridades que, né, são feitas aí nessas comunidades, nas chamadas comunidades terapêuticas, né? Qual que como você vê qual que é essas Deu uma travada, eu não consegui compreender o final. Tô falando dos problemas, né? Qual que são os problemas aí dessas chamadas comunidades? Olha, eu tenho muita coisa contra essas clínicas terapêuticas, né? Um dos últimos recursos que minha mãe teve, assim, que foi até esse ano. Ela já sem saber o que fazer, né, sem assistência do CAPS, do CRAS, do CREAS, do município, e minha irmã definhando, ela buscou uma clínica terapêutica. Eu e até o momento eu fui contra, mas entendi que eu tinha que respeitar a vontade da minha mãe. Minha irmã, ela ficou 30 dias numa clínica terapêutica, e quando a gente foi visitar, e eles não queriam permitir que a gente visse ela e a gente começou a questionar, a discutir. E quando ela chegou assim, ela estava muito mais magra do que ela entrou. Ela estava cheia de hematomas. Ela tinha hematomas pela perna, pelo pescoço, pelo braço. Ela tinha hematoma até na cabeça, porque a gente levou ela para o hospital e lá fizeram o exame. Eles falaram que foi as pacientes que agrediram ela. Mas a versão dela foi outra. Por quê? Porque essas clínicas terapêuticas, ela não tem profissionais, muito pelo contrário, são pessoas que passaram pela clínica e eles entenderam que estava bem, e essas pessoas começam a trabalhar dentro da própria clínica. Não são profissionais que são da área da saúde psicológica, né, da psiquiatria. E eu vejo que é mais como um fundo, né, mais um caixa. Assim como as igrejas, né? Porque a maioria dessas clínicas terapêuticas que pertencem são à igreja, né? É mais um fundo lucrativo ali para ganhar, prometendo cuidados. E na maioria das vezes, esses pacientes também sofrem muita lavagem psicológica, né? Muitas agressões físicas, que aí tem a questão da minha mãe, e verbal também. Eu não acho que é um lugar de cura, de cuidado, mas sim de adoecimento ainda maior para os indivíduos. Esse processo aí da comunidade terapêutica que a sua irmã ficou, né, e que surgiu aí esses relatos de hematomas, vocês procuraram né, abrir um processo contra, né, não sei se o nome correto é clínica, né, contra a instituição, né, não sei qual que é o nome correto que se dá para isso. Vocês procuraram abrir um processo, né, contra esse setor aí, né, para investigar, né, a que pé que tá essa situação, né, né, dessa denúncia que você falou. No próprio dia do ocorrido, né, a gente acionou a polícia militar, né, da própria clínica, porque a gente não iria sair dali sem o respaldo de um BO. Demorou muito até a PM chegar. É, fizeram o BO, mas não dando aquela devida importância. Depois eu fiz o BO online, né, tentei contato com o Ministério, mas eu não consegui.
E depois eu fiz uma denúncia pelas minhas redes sociais, que é onde eu também encontrei outro mecanismo de denunciar a clínica. Já tem alguns meses que a gente fez essa denúncia, tanto pela militar, né, a polícia militar, como a civil, mas a gente também nunca foi procurado, né? Tentei também contato com o Ministério Público para fazer a denúncia, mas também não consegui, assim, diretamente ter esse cuidado, esse respaldo que a gente deveria, né? Então, a gente tenta, pressiona, mas não tem como vou dizer, o retorno que a gente gostaria. E os meses vêm se passando, e eu entendo que na minha. Desculpa. Na minha concepção, é mais uma denúncia que é colocada todo dia ali. E que eu não acho que só é o caso da minha irmã que é denunciada, mas vários casos de outros pacientes também dentro dessas clínicas terapêuticas. Eu não sei dizer se é uma clínica ali, né? Mas que também não é dado a devida atenção. Porque eu também já ouvi dizer, eu ouvi também isso, né? Que não é a primeira denúncia que essas clínicas têm. Então elas continuam funcionando, né? A clínica que minha irmã foi internada, ela continua lá funcionando. É certo, Jéssica. Existe uma certa conivência do Estado com essas clínicas, né, com essas comunidades terapêuticas, né? Porque você falou um negócio que é bastante sério, né, que não é contratado especialista para lidar com esse tema, né? E sim um monte de gente aleatória para tentar tratar de uma questão que é de saúde. Né, que precisaria de gente especializada nisso. Existe uma certa conivência do Estado em relação a isso, porque teoricamente isso não pode ocorrer, né? Deveria ser proibido a existência aí dessas clínicas. Eu acho que sim, né? A gente sabe que o governo passado distribuiu uma quantidade de verba e atualmente o governo atual também continuou mantendo essas verbas aí para essas clínicas terapêuticas. A gente também compreende que quem domina as clínicas terapêuticas, a maioria em si, são a igreja, que também tem uma parte eleitoral grande. Então, eu acho que é mais fácil ser conivente e permitir que essas clínicas continue funcionando, até pela questão do número de eleitorado ali dentro, né? Do que fechar essas clínicas, porque essas denúncias, elas são contínuas. Todos os dias tem casos de denúncia dentro dessas clínicas, dos abusos. Eu já tive até, já ouvi até denúncia de estupro, de pacientes que sofreram estupro dentro dessas clínicas terapêuticas. Então, se um caso desse é passado, é denunciado e a clínica continua funcionando, os governantes não vai permitir, acho que faz essa parte dessa de permitir que essas clínicas continuem funcionando porque são coniventes ali também. Tem um retorno também lucrativo, até porque tem parte aí que o próprio Estado ele faz as fichas, né, parceria com as clínicas de retirar certos pacientes da rua para fazer tratamento e o próprio estado paga as clínicas, né? Então já tem uma parceria ali, então tem total conivência de saber dessas denúncias, mas continuar com as clínicas abertas. Jéssica, em relação à questão, né, do papel, né, das igrejas, né, qual que é o papel que as igrejas, principalmente as igrejas que estão aí na periferia, cumprem, né, em relação à questão desse tema, né, qual que é o papel que elas cumprem em relação a essa questão da saúde mental? A gente teve até um encontro que a gente debateu isso, né, em junho, qual é o papel da igreja, né? Ao mesmo tempo que a igreja às vezes salva, a igreja também adoece. Até porque tem gente que está adoecida e se apega na questão do salvamento ali, buscando uma igreja, né? E muitas das vezes essa pessoa que está ali depressiva, adoecido,
consegue ter esse refúgio. Mas também a igreja tem esse papel de endemonizar, né? Não entender que esse contexto do adoecimento, da depressão, não tem a ver com questão de demônios. Que muitas das vezes a igreja aborda isso, que são demônios, e que o indivíduo precisa se purificar, se limpar, tirar e buscar a Deus a todo custo, assim. Então, eu vejo que tem esse meio termo. É mesmo na hora que muitos indivíduos também são curados, são adoecidos, porque eu também já vi muita gente no contexto dentro da igreja sair extremamente adoecido dali, né? Porque essa doutrina de dizer por onde e quais caminhos a pessoa tem que seguir, e muitas das vezes não é questão de demônios, que não é, é questão de adoecimento, e adoecimento a gente busca sanar, né, com médicos, né? Médico apropriado para ouvir, para escutar e passar tal medicação correta. Então, às vezes, as pessoas vão ali acreditando que ela estão endemonizada e vão para a igreja e acaba não buscando esses cuidados como deveria e acaba adoecendo cada vez mais ao ponto de não conseguir mais voltar para o eixo, né? Então, eu entendo que a igreja também, em partes, também é responsabilizada por esse adoecimento também. Ô Jéssica, quando teve aquele atentado, né, nas escolas públicas, acho que no primeiro semestre, se eu não me engano, fuja a memória, né, surgiu aí vários questionamentos, né, de gente falando: ai, mas tá vendo? A esquerda, né? Eles são contra a comunidade terapêutica, né, e não propõem nada, né, no lugar. Qual que seria, por exemplo, a proposta, né, do movimento, em relação à questão, né, que eu te falei, né? O que que vocês propõem, né, no lugar das comunidades terapêuticas? Uma escuta de qualidade, né? A gente precisa de profissionais, né? A gente, quando aconteceu todo esse ocorrido dentro das escolas, qual foi o papel do Estado aqui dentro de São Paulo? O governador prometeu colocar psicólogo para ouvir essas crianças e adolescentes e professores e funcionários ali dentro. Porque eles passam ali por um processo de adoecimento, do medo. Atualmente já se passou quase 6 meses, né? Até mais. E o governador do estado não implementou nenhuma dessa promessa que é os psicólogos dentro das unidades escolares. A gente precisa de uma escuta de qualidade, então a gente precisa de profissionais, seja dentro das escolas, na área da saúde também, porque dentro da saúde também, dentro das UBS também é escassez ter profissionais da área de saúde. E quando se encontra vaga, é daqui 30 dias, 60 dias. O indivíduo adoecido, ele precisa de uma escuta agora. Não é daqui 30 dias ou 60 dias, até porque daqui 60 dias ele ainda está pior. Então a gente entende que a gente precisa de profissionais. O nosso meio também que a gente encontra dentro das periferias de sanar os nossos adoecimentos é a cultura. Então a gente também entende que a cultura, ela também salva os jovens, as crianças e adolescentes adoecidas. Então, a gente também tem essa implementação de abrir rodas de conversas. Atualmente, a gente também tem feito um trabalho dentro das escolas, né? A gente vai lá, abre uma roda de conversa e conversa com os alunos e os professores também, como que eles estão enfrentando. Então, esse também é um meio que o projeto também encontra, que é conversar. A conversa também salva, mesmo que a gente não seja da área da saúde, mas a gente da Opa, saúde. tivemos um problema, mas a Voltamos. Que não é só o indivíduo da área da saúde também que precisa abrir esse debate. Então, escuta. Escuta os profissionais e pessoas engajadas também a ouvir quem está adoecido ou entender, compreender. Jéssica, né, muito como eu falei, o tema no começo da apresentação aí da entrevista, o tema da saúde mental é de extrema importância, né? Mas acho que junto a isso deveria se discutir outras questões também, como
trabalho, né? Discutir a questão do desemprego e também, né, discutir, né, a questão da superexploração do trabalho, né, que como lidar com essas questões no debate da saúde mental, né? Porque muito se fala da saúde mental, mas se não falar disso, né, eu acho que esse tema fica bem, né, escasso, né, fica meio complicado de fazer esse debate principalmente aí na periferia, né, imagino. É, porque a saúde mental também está em volta a tudo isso, né? A fome, desemprego, a falta de moradia, a educação, engloba tudo essas questões, né? É, setembro a gente esteve até num congresso aí da CSP com lutas, né? Que a gente abriu esse diálogo com os trabalhadores, abriu uma roda de conversa, e que foi importante ouvir esses trabalhadores, como também os atravessamentos dentro do contexto de trabalho afeta. E para quem está fora também, né? Eu sou autônoma e na pandemia isso me afetou muito, né? Que era a forma de como é que eu ia ter recursos financeiros para suprir e manter a minha casa e o meu companheiro também é motoboy. Na época também da pandemia estava ali se desdobrando a mais. E a gente vai vendo que isso vai atravessando a gente de uma maneira gigantesca. Porque a falta dos recursos, né, básicos, dessa questão de estar desempregado, de não conseguir manter a casa, de as obrigações com as contas, os filhos, isso vai tirando fôlego, vai deixando você preocupada, vai deixando você irritada, nervosa, e que muitas das vezes você não consegue lidar com todos esses conflitos. Eu entendo que isso também é um principal fator de adoecimento, né? Porque se você não consegue manter a casa, você não consegue colocar o mínimo, né, que é a comida, isso vai te prejudicando porque você vai se sentindo incapaz. E eu acho que também isso é uma parte também do que eu também a minha crítica do sistema também. A falta desses recursos básicos é também uma forma de adoecer, né? É mais fácil matar um corpo adoecido do que um corpo com saúde. Então, a falta de trabalho também afeta muito, impacta. Ela vai vindo aos poucos esse adoecimento, porque você vai vendo tudo faltando, você vai vendo as contas acumulando, você vai vendo seus filhos te cobrando o básico, e você vai se sentindo incapaz e você vai se entregando a isso, né? Você vai adormecendo o seu corpo. É certo, e né, e quando a gente fala de saúde mental, muito se fala aí que a pessoa tem que fazer terapia, né, que é importante, tem que procurar uma ajuda psicológica, né, mas muitas das pessoas, né, por exemplo, principalmente aí da periferia, da classe trabalhadora, não tem muita condição, né, de procurar esse tipo de ajuda, né? Sim, seria de extrema importância que todo mundo fizesse terapia, né? Que a terapia também salva. Mas eu, como eu disse, né? O refúgio também da pessoa periférica é a cultura, né? A terapia ali ocupacional, que seja na poesia, no grafite, no rap, na dança, é uma forma. Mas a gente também entende que saúde mental foi criada para a burguesia, né? Não foi criada para o contexto periférico, foi criada para as pessoas ricas sanarem seus problemas de adoecimentos. Não é fácil um indivíduo periférico conseguir tirar 250, 300 para pagar ali numa sessão de terapia. Então, é difícil. Hoje a gente entende que tem profissionais agora que trabalham com preços sociais ou até mesmo na linha do diálogo ali, atende de uma forma gratuita. Mas a gente também entende que esses profissionais que vem atendendo atualmente são pessoas que já são do contexto periféricos ou que trabalha dentro do contexto periféricos e entende essa importância, né? E a gente também compreende que não é fácil também para o profissional que tem pouco recurso manter várias pessoas ali atendendo de forma gratuita, mas que seria de uma extrema importância que toda a periferia pudesse ter esse direito a uma escuta de qualidade.
mas que eu também entendo que é um plano da burguesia a gente não ter esse direito à saúde mental. Certo. E o Estado poderia fazer o que que ele não faz, né, para tentar reverter essa situação aí, né, para poder ajudar as pessoas na questão da saúde mental? Manter o que é o básico, né? A moradia digna, acesso à educação, à saúde, ao lazer, né? A comida, que também a gente entende que a alimentação deveria, é um direito de todo mundo, mas nem todo mundo tem esse direito básico, né? A ter o direito a uma alimentação digna, café da manhã, a janta, o almoço, ou a refeição diárias, assim. A moradia, que também é um processo que adoece o indivíduo, e a gente entende que as ruas, e aí eu não vou falar só o contexto periférico dentro de São Paulo, do território de São Paulo, mas de todo o país, as ruas estão cheias de pessoas nas ruas, e a gente também entende que não só são só adultos, temos crianças e adolescentes também fazendo parte desse índice de falta de moradia. Se elas não têm moradias, elas não têm alimentação. Elas não têm educação, elas não têm saúde, elas não têm lazer. E como é que, qual é a forma dessas pessoas também sanar tudo isso? Esse adoecimento, é as drogas, é o álcool, manter a fome é roubar, tirar de alguém ali, que também é um trabalhador que está indo para manter a luta dentro de casa, mas quem está na rua também não compreende isso, porque também está adoecido. Se o Estado, se os governantes mantessem com isso, né, com essas questões garantidas, a gente não teria o índice que a gente tem, tanto do adoecimento, como também dentro dos presídios cheios e lotados de gente, e as ruas também, né? Certo. Jéssica, você falou aí diversas vezes da parte cultural, né? Da importância que a cultura, né, essa parte cultural tem em relação a esse tema, né? Como que vocês trabalham, né, com a parte cultural? Vocês possuem aí alguma parceria, né? Vocês são associados em algum grupo, né, que fala, que mexe com essas questões? Não, a gente, quando a gente faz os nossos encontros, né? Sempre nos nossos encontros a gente tem a roda cultural. Aí a gente chama um poeta, a gente chama um MC, um grafite, um grafiteiro, um b-boy, o que for. Porque a gente entende que é ali a forma de refúgio de muitos. Atualmente eu tive no encontro do Islã e a gente teve vários poetas ali declamando suas poesias. E a gente via cada um contexto das suas poesias, suas dores colocadas ali. E que a gente entende que esse é o refúgio para não adoecer. É colocar no papel, é colocar na dança, é colocar no rap, nos b-boys. Então, esse é o refúgio também que eu encontrei também. Eu tive depressão, né, em meados de 2015. E foi também uma forma também de eu sanar as minhas dores foi escrevendo poesia. Então, eu também entendo que esse é um contexto onde a periferia mais consegue abraçar, colocar suas dores, que é dentro da cultura, e eu digo da cultura que a gente encontra, que é a cultura de rua, do grafite, os b-boys, o rap, poesia. Então, todo nosso encontro, a gente coloca isso, e a gente coloca essa importância de ter essa roda cultural aberta aí, e de poder levar também jovens, crianças e adultos do contexto periféricos para dentro da roda cultural, né? Porque aí eles contam suas vivências, eles também conseguem se abrir e falar como foi todo esse processo de adoecimento para eles até chegar onde eles estão hoje. Ô Jéssica, você falou da importância de ter gente especializada, né, para tratar desse tema, né?
Vocês, né, em relação a essa questão, vocês procuram, né, fazer palestra, né, fazer roda de conversa, né, com gente que é especialista, nessa área, psicólogos, psiquiatras, né, vocês procuram, né, buscar, né, gente especializada aí para poder, né, falar um pouco aí dessas questões? Sim, a gente sempre, na nossa roda de conversa, a gente sempre tem profissionais ali, né? A gente, nós, no Saúde Mental nas Periferias, somos em cinco. Sou eu que idealizei o projeto. Aí tem a Natasha, que é do Rio de Janeiro, ela é psicóloga, né? Temos a Brenda Silva, que ela é assistente social, ela mora aqui em São Paulo. Aí temos a Carol, Ana Carol, que é de Ribeirão Preto, que também já trabalha na linha de frente. Essas questões, trabalha atualmente com crianças. E temos aqui a Lynn Sagaz, que é daqui de perto também. E aí a gente, sempre nos nossos encontros, a gente traz profissionais do campo da psicologia, né? Para eles debater. E aí também a nossa forma da gente fazer essa costura, né? Qual é a costura da gente criar esses laços com esses profissionais, que esses profissionais também já têm projetos que a gente também consegue fazer essa demanda de distribuir pessoas que estão adoecidas e precisam de ajuda para esses profissionais. Já que no nosso projeto a gente só tem a Natasha, e ela é do Rio, e aí a gente encontra essa maneira também de sanar essas demandas também, que é fazendo essa parceria com esses profissionais. Eles vêm na roda, eles conversam, eles dialogam, eles participam, e a gente faz essa costura também de quando a gente precisa do profissional, a gente precisa caminhar, a gente já tem essas ligações com esses profissionais, essas parcerias já. Certo, Jéssica. Né, em relação à questão da rede de apoio, né? Qual que é que muitos psicólogos falam, né, dessa importância do indivíduo de ter uma rede de apoio, né? Como que vocês lidam com isso, em relação à pessoa que está passando por problema, mas também, por exemplo, a família, né, que da pessoa que passa por esse problema? Vou dizer que a rede de apoio é o entrelaço de vida, né? Eu acho que todo indivíduo ele deveria ter essa rede de apoio, seja com o profissional da saúde, ou seja com familiar, entre amigos. Eu digo que a rede de apoio me salvou, né? Foi quando eu não tinha nenhuma forma de ajuda para lidar com os problemas da minha irmã, e eu já me via sem força, foi quando eu busquei ajuda, e foi através dessa ajuda que hoje é as meninas, né, que eu citei, que a gente fez o saúde mental nas periferias. Por quê? Porque a gente consegue sanar dores, a gente consegue distribuir o que está pesando, a gente consegue formular caminhos. A gente sozinho não consegue dar conta de tudo, mesmo a gente acreditando que consegue. Então, acho que é de extrema importância que todas as pessoas consigam montar uma rede de apoio, seja entre duas, três, quatro pessoas, mas pessoas que vão, de alguma forma, buscar caminhos para ajudar nessa demanda, nessa luta que você vem enfrentando. Então, eu digo que a rede de apoio é isso, é esse entrelaço de caminhos. A gente vai cruzando caminhos ali, buscando sanar ou ajudar outro da melhor forma possível. Então, eu acho que então, todos os nossos encontros, a gente entende que também ali a gente é uma rede de apoio. A gente está ali conversando, dialogando, debatendo, mas também está se curando. Então, eu acho que todas as pessoas, todos os indivíduos, ele consiga manter essa rede de apoio assim, entre família, sociedade, amigos, questão da saúde, para se fortalecer. Então, eu acho que eu acredito que a rede de apoio é muito importante. Jéssica, indo para a parte final aqui da nossa entrevista, né? Em relação à questão, né, que acho que que pega bastante, do racismo e também a violência policial, né, sobre essa questão. Como que vocês
lidam com isso, né? Porque acho que está entrelaçado uma coisa com a outra, né? É, a gente entende que também isso é herdado, né, ancestral, isso já vem da escravidão, né, nesse contexto de adoecimento. O alcoolismo, ele faz parte do contexto da escravidão, as drogas, a doença da mental. Então, a gente vê que a nossa sociedade também tá, vem, o racismo, ele faz parte desse adoecimento, né? É o indivíduo não se enxergar como pertencente. Que a luta também racial não é também a questão do existir, não ter esse olhar de que você não pertence a essa sociedade. Então a gente também enfrenta isso, né? A gente vê que quando você também não tem o acesso à saúde de qualidade, quando isso é negado, quando você também não tem acesso à moradia, à educação, e você vai vendo também os corpos. Você também vai vendo que são corpos pretos, periféricos, que isso tudo é negado para essa população. E você também compreende que isso faz parte de um sistema da branquitude. Negar tudo isso a um indivíduo, e isso faz parte desse racismo estrutural, né? Quando a polícia adentra nas periferias e matam, e quando eles vão matar, eles matam corpos pretos, periféricos, pobres. As penitenciárias estão lotadas de corpos negros periféricos. Então, tudo isso é uma parte de um sistema, é um pacto da branquitude adoecer pessoas pretas, periféricas, pobres, não dá o mínimo de dignidade às pessoas. Então, isso vai fazer parte desse adoecimento. O racismo, ele mata, o racismo, ele adoece, o racismo, ele afunda. Eu, como uma mulher preta periférica, entendo isso de um extremo de impacto, né? Ter todos os olhos ali direcionado. Hoje eu compreendo mais do que nunca que todos esses acessos negados aos meus irmãos também tem a ver com a questão racial, tem a ver com o racismo. Deles ter olhado com outros olhares. A gente teve um caso que repercutiu, que foi um jovem branco dentro do seu condomínio de luxo, xingando um trabalhador, um entregador de macaco, xingando, ofendendo, dizendo quanto que ele tinha. E quando partiu para a denúncia, o pai desse cara racista, branco, burguês, alegou que ele tinha esquizofrenia e que ele não respondia por si. E ele teve esse direito de se manter dentro de casa. Meu irmão não teve esse direito quando foi preso em surto. Porque meu irmão era um jovem, negro, periférico, cheio de tatuagem, com o estereotipo que essa sociedade racista colocou, né? O estereotipo de bandido. E mesmo ele em surto, mesmo ele tendo uma pasta de laudos, mesmo ele tendo várias medicações, ele foi preso. Então a gente entende que, nesse contexto, a gente não tem todos os mesmos direitos. Parece que é muito fácil dizer que todo indivíduo é igual, toda a sociedade tem os mesmos direitos, mas do lado de cá não, não temos os mesmos acessos, não temos os mesmos direitos. É os corpos pretos que são tombados, é os corpos pretos que são adoecidos, o que faz parte, assim, desse sistema da branquitude, adoecer e matar. Jéssica, nessa questão, né, que envolvendo aí o caso dessa pessoa, né, racista, né, em relação ao entregador, né, você não acha que houve um pouco de oportunismo por parte do pai, por parte aí, né, das pessoas ao redor aí que cometeu esse crime por conta, né, para esconder a postura lamentável, né, que essa pessoa teve em relação ao trabalhador? Eu digo que oportunista, a classe branca, a branquitude, ela é sempre, né? Tipo, eles sempre fazem isso, não é nada novo abaixo do sol. Alegar que quando eles
comete tal crime, eles alegam adoecimento. A gente teve, no, acho que se eu não me engano, no Rio de Janeiro, aquela mulher branca chicoteando, batendo nos entregadores, xingando, ofendendo. E também vão dizer que ela é doente, que ela tem problema de saúde mental. Mas quem realmente está adoecido, quem realmente sofre de doenças mentais, de transtornos, não tem esse mesmo cuidado, não tem essas mesmas alegações, não tem essas mesmas oportunidades de dizer, opa, essa pessoa é adoecida. Essa pessoa não passou só uma vez num psiquiatra. Essa pessoa passou várias vezes internadas. Essa pessoa tem vários laudos. Essa pessoa toma várias medicações. Mas eles não têm essa mesma oportunidade. Porque dentro dos presídios tem vários corpos ali que estavam em surto, são adoecidos, mas mesmo assim respondem. Então, é um pacto da branquitude usar esse termo, de pegar isso como oportunismo para justificar seus crimes que eles cometem diariamente. E crime esses cometido aos corpos pretos periféricos, cometido com pessoas pobres. Então, essas pessoas ela têm essa forma de justificar esses crimes saindo impunes e deixando quem sofreu tal agressão, tal violência, adoecida, escassez, entendendo que isso vai acontecer diariamente e não vai ser ouvido, não vai ter que essa pessoa que cometeu tal crime não vai responder. E isso vai adoecendo, isso vai deixando você sem uma perspectiva, né? Sem entender que a gente vai entendendo que tem essa divisão, sim. Então, é um oportunismo que favorece sempre eles, não favorece o lado de cá. Jéssica, você falou aí muito da questão do alcoolismo, da questão das drogas, né? Como que vocês procuram e buscam lidar com esses problemas aí que muitas das vezes tem relação à questão mental? Em si, a gente nunca trabalhou, assim, a gente tem pessoas que vêm aqui, né, da roda de conversa, que já foi ex-usuários e que explica toda essa demanda. E passa e a gente tenta manter sempre ligado e contato com essas pessoas, que é uma forma de apoio para que elas não venham cair novamente no mundo das drogas ou do álcool. A gente não trabalha diretamente com o público que tem problema com o uso de droga, com dependência, seja das drogas ou do alcoolismo, porque a gente também compreende que a gente não tem profissionais adequados que vai dar conta dessa demanda. Mas a gente tenta buscar essas pessoas aqui, né, para as rodas de conversa, né? Para a gente dialogar com elas, para a gente poder ouvir elas, entender, compreender quais são as dificuldades que elas vêm enfrentando. Para a gente também buscar parcerias que possa dar esses cuidados corretamente, né? Porque não é só pegar o indivíduo e jogar num lugar, numa clínica ocupacional ali, à força, sem elas não passar pelos cuidados devidos, que é também com essa questão da saúde mental, porque as drogas, o álcool, ele também definha, né? Eles também comprometem essa questão da saúde mental. Muitas das vezes muitos usuários conseguem sair da substância, da abstinência, mas o psicológico, infelizmente, não consegue voltar mais por muito tempo de uso de drogas, do álcool. Então, a gente tenta trazer essas pessoas para a gente conversar, dialogar e tentar buscar outros meios para encaminhar elas, porque é a nossa única forma que a gente tem nesse momento. Jéssica, em relação, né, à questão da violência doméstica, né, que acho que é outra coisa que pega bastante, né, como que vocês lidam com essa questão? Também outra forma de escuta, né? Às vezes eu sempre tenho algumas pessoas que me procuram, algumas mulheres que me procuram e me falam, me relatam em off, né? Isso geralmente não vai acontecer muito em rodas de conversa, porque falar suas dores em rodas de conversa nem sempre é alguma coisa, nem sempre fácil, principalmente para mulheres que sofrem violência doméstica.
Então, sempre tem algumas que me procuram ali, me relatando, conversando, e eu tento conversar com elas, abraçar e buscar também esses caminhos que a gente possa traçar juntos, porque a gente também compreende que, mesmo denunciando, né, também sofre essa violência dentro das delegacias. Meu primeiro relacionamento, eu tinha 17 anos, durou e se estendeu até os 20, e quando eu terminei, meu ex-companheiro, ele não aceitou muito, e ele começou a me perseguir dentro da cidade onde eu morava. Até que um dia ele me aberturou no final de um show que estava tendo, e lá ele me agrediu. E quando eu busquei a delegacia para relatar, eu fui no mesmo dia, não consegui, a delegacia estava fechada. Uma semana depois eu voltei. E um questionamento do policial, ele me perguntou se eu tinha certeza que eu queria continuar com aquela denúncia. Falei, sim, se eu estou aqui é porque eu quero denunciar. Ele falou, ah, estou falando isso porque muitas vezes vocês podem voltar ou ele ficar mais irritado com você. E meu questionamento foi com ele, mas vocês que devem fazer esse papel de proteção. Você está me alimentando mais medo? Como que a gente segue com a denúncia, né? Porque a gente também começa a sofrer essa violência, além do contexto doméstico, você também sofre violência dentro desse contexto de fazer a denúncia. Então, acho que também essa é mais uma demanda para essas mulheres, né? Quando elas vêm falar e relatar, elas também estão com medo de denunciar, porque elas também têm medo do descaso. E da denúncia também deixar esses companheiros ainda mais enfurecidos, porque a gente também compreende que o feminicídio, todo dia a gente tem corpos de mulheres sendo assassinadas por esses ex-companheiros que não aceitam e que elas também tinham a medida protetiva ali da Lei Maria da Penha e que muitas das vezes deixa essa falha aí dessas mulheres serem mortas. Jéssica, para a gente terminar nossa entrevista, né, fazer uma pergunta pegando uma fala que você fez no começo dela, né, quando você falou que tem muita gente que acha que, né, que falar de saúde mental, né, tratar aí da questão da parte psicológica, né, é coisa de louco. Então eu faço a pergunta para você: saúde mental é coisa de louco? Não, saúde mental é coisa que toda a população deveria ter. É tão importante você falar isso que ontem eu li uma reportagem do menino Neymar, que não é um menino Neymar, é um homem já feito, e dentro, e eu queria colocar psicólogos dentro da seleção brasileira, né? E o jovem Neymar, entre aspas, ele foi contra a ter psicólogos dentro da seleção brasileira, porque ele acredita que ele deixou claro que ele não é louco. Um recado, porque o Neymar, ele é a inspiração de muitos jovens periféricos, pobres, que se espelham nele para ser um grande jogador de futebol. Quando ele faz isso, ele alimenta ainda mais esse estereótipo que é existente dentro da periferia, porque é colocado isso dentro desde cedo, que saúde mental é coisa de louco. Então, quando uma figura pública com milhões de seguidores, milhões de pessoas que são fãs, ele alimenta isso, ele dá continuidade a esse preconceito que é colocado dentro das periferias, que também é um pacto do sistema fazer isso. Saúde mental não é coisa de louco. Saúde mental deveria ser portas abertas para todas as pessoas poderem se cuidarem. A nossa saúde mental está ligada a tudo. Se a gente também não está bem mentalmente, a gente não está bem em contexto nenhum. Então, saúde mental não deveria ser da classe burguesa, mas de toda a classe. Classe trabalhadora, classe periférica, todos esses índices. Que, então, eu digo que a saúde mental, ela não é coisa de louco, não. Saúde mental, ela tem que ser um plano, dos governantes para toda a população brasileira.
Perfeito, Jéssica. Então, estamos encerrando aqui mais uma entrevista do Mesa de Debates. Quero aqui agradecer imensamente a participação da Jéssica por tratar aí desse tema de extrema importância e passo a bola aí novamente para ela para fazer as considerações finais que ela do Voltou. esperando aqui a Sky de Paula retornar. Tá aqui carregando aqui, acho que tá com um problema na entrevista. Jéssica voltou. Jéssica, tava falando aqui, repetindo, né, para fazer as considerações finais e agradecendo aí pela participação por tratar aí de um tema de extrema importância. Primeiramente, eu gostaria muito de agradecer a você, Guilherme, pela sua oportunidade, principalmente para debater sobre saúde mental, que são poucas pessoas que querem debater sobre esse tema, sobre essa temática e sobre a importância da saúde mental dentro dos contextos periféricos. Gostaria muito de agradecer mesmo, porque é algo que faz parte da minha vivência, é algo que me atravessa, e eu entendo que não só atravessa a minha casa, mas atravessa várias casas. E que a saúde mental seja dada essa devida importância, com mais carinho, com mais respeito. Olhar para o indivíduo adoecido com mais respeito, que a gente possa ter essa escuta de qualidade e que possamos ter mais projetos também voltados para a saúde mental. Gostaria muito também de dizer para as pessoas seguirem lá o Saúde Mental nas Periferias, né? E também que quiser seguir a minha página pessoal é Jéssica de Paula. Mas sigam lá, conheça a gente vai ter um novo encontro agora, entre novembro e dezembro, convidamos vocês para participarem também, e brigadão mesmo, Guilherme, obrigado por você abrir esse espaço e abrir com essa temática muito importante, é isso. Então é isso aí, pessoal. Mais uma vez aqui agradecendo a Jéssica, também agradecendo a você que estiver nos acompanhando. Peço aqui que se inscreva no canal Podcast Debates de Tudo Um Pouco. Deixe aí o seu like, né? Curta, compartilhe, comente na entrevista, nesse vídeo e outros vídeos que o canal produziu. Tem no TikTok, Instagram e Facebook. E quem puder, colabore aqui com o nosso Pix para ajudar aqui no nosso trabalho. 385-007-028-00. CPF, com a sua contribuição, a gente pode, né, fazer coberturas, como foi feito aí nesse segundo semestre. Também, né, o próprio aí, o Congresso da CSP com lutas também. Né, expandir a nossa, tipo, comprando aí lares aí para, né, chegar num número maior de pessoas. Então, para que para você ajudar, quem puder, colabore aí com o Pix. Também nós estamos aqui no Padrim, www.padrim.com.br/podcast Mesa de Debates. Então é isso aí, pessoal. A programação continua, né, hoje. Um forte abraço e já já eu volto. Fui.